De boa. Opa, e aí, boca aberta, firmeza? Boca aberta? Ah, não acordei bem hoje não, mano, tá louco. Você precisa chegar assim no meu estabelecimento aqui, eu tô Calma, no trampando. castelo, Você me tô chamando chegando de no boca bagulho. aberta? É meu jeito carinhoso com as pessoas, tá ligado? Ah, e o que Lá eu no posso Jardim ajudar? Peri, lá é assim, nós trata a galera tudo na altura, tá Tá ligado? bom, maluquinho, mas não precisa levantar a mão, vamos... Calma, vamos então trocar deixa uma eu ideia. falar, e tudo bem, você não deixa nem eu falar, o Luano Piovano, você tá... Bora. Aí sim, hein, mano, tudo bem? Beleza, e aí, pai, tranquilo? Mano, tô com um BO no carro ali, mano, vocês manjam um pouco de carro, alguma coisa de carro? Depende. Ixi, mano, acordei de manhã, o carro fazendo um barulho esquisito, tá ligado? Eu fui dar na partida, começou um barulho estranho, e eu perdidão, Mas o que que é? um barulho, tá fazendo um barulho. Barulho. É, então, um barulho assim, tem, mais ou menos assim. Tá tirando, hein, mano? É, não, é assim.